realmente mãe, deixa mãe, de gente, mas você não me deixa em paz, hein? Né? Aff, Maria, mas tu é chato. Eu não gosto de não deixa mais nem eu fazer meu TikTok. Não. Nossa, não aguento mais. Eu vou contar tudo pra minha mãe. Eu conto pra ela. Nossa, não é bom mais fazer nem TikTok nessa casa.